Durante o adoecimento crônico de crianças e adolescentes, são muitos os elementos que configuram as relações. Para as crianças, o vínculo afetivo com indivíduos do meio familiar é um fator que auxilia na diminuição do estresse e do medo. Para os familiares, por sua vez, desenvolver um pertencimento ao ambiente assistencial, entendendo o que se passa, facilita a adaptação e enfrentamento dos medos. E entre os profissionais, apesar da necessidade de acolher as situações, notou-se um afastamento contra o desgaste emocional da internação, evitando-se maior envolvimento pessoal e emocional. Tessituras do Cuidado as Condições Crônicas de Saúde na Infância e na Adolescência é o livro do Ciência e Letras de hoje. Um programa resultado da parceria entre o Canal Saúde e a editora Fiocruz. Conversa comigo no estúdio do Canal Saúde, a autora do livro, Camila Luísio Alves, psicóloga, sanitarista, doutora em saúde da criança pelo Instituto Fernandes Figueira da Fiocruz e pós-doutora pela Université Paris 13 Sorbonne. E Marta Moreira, psicóloga, mestre em saúde pública, doutora em ciências humanas e coordenadora de ensino do Instituto Nacional de Saúde da Mulher, da Criança e Adolescente, Fernandes Figueira da Fiocruz. Sejam bem-vindos. Obrigada. É o mesmo Fernandes Figueira que tinha uma nomenclatura antes né, de FF e agora virou. O nome Fantasia Instituto. FF, é. Ainda, porque ninguém desapega dele. A gente continua tendo essa referência. Exato, né? pode ser uma Mas agora tem. ele virou o Instituto de Saúde da Nacional, Mulher isso também. É, isso também é bom. Camila, tecituras do cuidado, as condições crônicas de saúde na infância e do adolescente. O que a gente está chamando de condições crônicas para as pessoas já começarem a entender o universo que a gente vai conversar? Por condições crônicas, a gente está falando realmente uma gama um pouco vasta de condições de saúde, de adoecimentos. É, que persistem na vida da, do, dos, dos indivíduos, das crianças, com diagnósticos como, por exemplo, as síndromes congênitas, as doenças cardiovasculares, e que, no caso das crianças, ora elas são identificadas, as diagnosticadas durante a, gra a gravidez, ou são identificadas a partir da, do nascimento, a primeira infância, e vão ser condições que vão transformar esse percurso de vida, tanto da criança quanto da sua família. É diferente de uma situação aguda, né, que tem início, que é meio, pontual. fim, ali, se resolve e tal. Exatamente. No seu prefácio, Marta, que sim. orientou a tese da Camila, uhum. você fala que até 20 anos, essas crianças, muitas eram consideradas inviáveis. Sim, sim. Isso eu acho que é importante a gente é, pensar sobre o que é a transformação do cenário de saúde brasileiro, né? e não só em termos do que foram os desenvolvimentos de tecnologias, das cirurgias, da própria engenharia biomédica, né, mas da própria melhoria de condições sociais, de indicadores sociais, né. É, hoje a gente vive um cenário diferente, né, e a gente está vendo um retrocesso em termos de indicadores. E eu acho que a gente vai ter um outro retrato daqui a pouco, mas essas crianças são fruto de tudo aquilo que a gente conseguiu oferecer para elas em termos de conhecimentos, e desenvolvimentos, né, de tudo aquilo que a gente a princípio né, é, oferece de ponta e que realmente são crianças que cursam hoje com isso que Camila tão bem aponta no livro, que é viver né, com uma vida mediada por muitas questões que vão passar pelas tecnologias, não só pela questão do adoecimento, mas também a própria criatividade para lidar com isso. Elas desafiam a gente. E, e clamam por um cuidado uhum. constante. Exato. E cuidado é a palavra mais importante que se trata aqui, né? Exatamente, é, e exatamente porque elas demandam essa articulação entre diferentes profissionais, saberes, uma integração da família que acompanha essa criança, por esse conjunto de elementos, é que o cuidado é central no, no, nesse trabalho de pesquisa, no livro, para exatamente compreender como é que ele se constrói. Diante de situações tão complexas como essas, a partir do momento que uma família se transforma quando essa doença crônica chega. E como é que os profissionais se organizam nessa linha de cuidado para dar conta e, de, e responder a essas demandas dessas crianças? E como é que todos esses atores dialogam e conseguem encontrar um canal de comunicação que realmente leve em conta as principais questões dessa criança? Né? Sim, sim. Acho que é aí que vem o termo também: tessituras. Né, que você propõe. Esse nome foi um... Esse passa palavra foi uma palavra que me acompanhou, né, Marta? Ah, desde o projeto. Porque quando eu estava pensando no título do projeto para qualificar, é, ela me veio e eu acho que ela fala, a, e vai me falar sempre, exatamente do que eu acredito como o, sendo cuidado. Essa construção articulada, uma nota só não vai compor essa música, mas o conjunto das notas que juntas, articuladas, vão produzir esse enredo, esse soneto, essa peça musical, o cuidado. Mas que não é simples, não. né? Ao longo do livro também a gente acompanha, Sim. através inclusive das falas, né? Porque você entrevistou pessoas que estão vivendo isso nesse uhum. momento. Não é simples você conseguir essa articulação, essa comunicação, não. né? Na verdade, o cotidiano, ele é feito de desafios, né? Eu acho que se a gente começou aí foi... Né, a pergunta que você fez, né, 20 anos atrás elas sobreviviam, né? eu acho que a partir do momento que a gente começa a ter crianças tão diferentes do esperado, né? primeira questão, né? eu acho que assim, ter crianças diferentes do que se espera, né? vivendo durante muitos, muitos anos dentro do hospital, às vezes a primeira infância toda dentro do hospital. Né? É, a gente passa a ter essa família mais presente. Isso é uma questão importante que eu queria destacar. Né? Quer dizer, muito embora a gente esteja, tenha crianças vivendo muito tempo dentro do hospital, a gente não tem um índice de abandono significativo desses filhos e filhas, né? Tanto por pais quanto por mães. Olha só, a gente sempre vai ter aquele velho discurso comum de que os pais são os abandonadores, né? Eu queria que a gente pudesse também rever isso. Hoje a gente tem muitos pais cuidadores, que né? Claro que eles não são a maioria, né? Até porque na população as mulheres também são a maioria. Eu acho que tem uma questão também da feminização do cuidado, isso é um fato, né? Mas eu acho que a gente precisa olhar também para uma certa posição masculina que vem se transformando. Do Durante, inclusive, o trabalho de campo de Camila, um dos, dos grandes cuidadores de filhos era um homem, né? E era o pai dessa criança que foi responsável por ficar com ela mais de dois anos dentro do hospital, né? E depois, na alta para casa, foi o responsável por levar para casa. Que bom né? ouvir isso, né? Porque quando eu estava é. comentando sobre o livro, estava é. comentando com um amigo, justamente o que eu vi foi isso, ah, os pais deixam logo, é né? não conseguem uh, suportar essa situação de ter primeiro sim. um filho diferente do esperado, como vocês ressaltaram, sim, sim. e depois alguém que demanda um cuidado muito maior do que uh, geralmente as crianças demandam. Claro. Né? E tem, Mas tá acho mudando que tem uma questão também social de gênero do trabalho uhum. é, que normalmente a mulher se afasta do seu ambiente de trabalho o pai continua assumindo as funções como provedor da casa para que essa mulher possa cuidar do filho então, então... também tem uma questão social que extravasa Sim. os muros do hospital e de um, um homem realmente a figura masculina que vai continuar suprindo aquela família enquanto a mãe no hospital. e então... também é uma forma de cuidado. Também, né? é, exatamente, hum, também é uma forma não, de cuidado. Não se consegue tocar. Sim. essa família né? agora é um cotidiano repleto de desafios quando a gente tem essa família dentro do hospital seja a mãe seja o pai ainda a maioria é a feminina é importante que a gente uhum. também recoloca o lugar das mulheres eu acho que tem uma centralidade nesse cuidado mas que não deve ser naturalizado eu acho que isso a gente chama atenção uhum. até numa leitura feminista né, sobre o cuidado é importante é né, coisa que a gente pode conversar em outros momentos mas enfim né, <laughs> os desafios estão postos né porque você tem entrando nesse hospital atores que a princípio não faziam parte do clássico ato de cuidar, né? Você é. tem uma criança que fica internada, vai ter o acompanhante garantido por lei, mas isso por um tempo muito pequeno. A partir do momento que você passa a ter pessoas residindo praticamente no hospital, você vai ter uma série de rearranjos necessários, inclusive assim, aonde você coloca as coisas, né? Aonde você lava a sua roupa, né? Como é que você quer fazer um lanche num horário que você Exato. não está esperado? Então assim, a tecitura de que Camila fala é a tecitura também de muitos arranjos, de muitas recolocações e pactuações. Então assim, não é simples, não vai ser. Né? E você salienta, reforça, é? enfatiza uma questão que é partindo muito isso né, do filho que não é esperado, que, esse, que essa criança não é um projeto, ela é um sujeito. Uhum. Né? E isso acho também é fundamental para a gente entender do que está se tratando aqui. Né? Sem dúvida. Às Pô. vezes é difícil também perceber essa criança como um sujeito. Né? Pois é, porque normalmente, pelo fato dela estar em uma condição de vulnerabilidade, né, vê-la como um sujeito, já tem a construção da criança, que é sempre o adulto o uhum. portador nessa visão desenvolvimentista da infância o adulto portador de alguém que não tem uma fala. No ambiente de um hospital em que eles estão na condição de vulnerabilidade em função da doença, de tudo que se passa ali, isso ainda fica muito mais forte. E o que eu quero exatamente trazer é essa visão de sujeito dessa criança que tem o que dizer, que tem o que ensinar ao profissional tem pequenos pequenos detalhes passagens formas de comunicar que são próprias da criança e que nos ensinam enquanto profissionais de saúde e que contribuem a essa construção do cuidado mesmo quando ou talvez especialmente quando essa criança praticamente descobre o mundo através do hospital, né? Exatamente. Porque são seus suas primeiras informações, seus primeiros tudo acontecem lá dentro. Muitas que nascem, hum. continuam no hospital por anos e é essa a realidade do crescimento e do desenvolvimento delas. Outras não, estavam nas suas vidas, nas suas casas e de repente o hospital adentra como esse espaço de um desenvolvimento, de um cuidado e ela passa a se apropriar disso e passa a poder falar sobre esse espaço, ela se comunica, ela consegue se entender e, e tem várias passagens que contam como que elas dão forma a isso e como elas ensinam, o profissional uhum. aprende nesse contato com as crianças. Nas entrevistas com os profissionais, eles relatam muito isso, o aprendizado que se dá no encontro com a família, uhum. com a criança que está ali, que traz... Um ensinamento e um aprendizado sobre como é estar junto nessas condições. Então, justamente no próximo bloco, a partir disso, a gente vai ouvir, ler alguns desses participantes desse, dessa tessitura os profissionais, as mães, para entender melhor as tessituras do cuidado. No próximo bloco, quando sair daí, a gente volta já. Ciencia está de volta conversando sobre o livro Tecituras do Cuidado, as Condições Crônicas de Saúde na Infância e na Adolescência. Comigo, no estúdio do Canal Saúde, a autora do livro, Camila Aloizio Alves e Marta Moreira. Vou pegar um trecho aqui para trazer a dificuldade também dos profissionais que têm o seu dia a dia também transformado ah, com a presença desses familiares e até com o sofrimento que. Eles são obrigados a lidar no dia a dia, né? Um uhum. bem curtinho de um fisioterapeuta, será que eu vou dar conta? Às vezes eu penso assim, ah tá, agora eu dou, mas será que eu vou dar conta de fazer isso por 30 anos? O peso que tem? Falando justamente né, dessa dificuldade, no início do programa eu abri com um trecho que você escreveu, que muitas vezes o profissional precisa inclusive se afastar emocionalmente para dar conta daquilo, uhum. né? exatamente é. e desculpa eu vou trabalhar um pouquinho só para colocar mais um dado e também está falando de você um pouco né nessa pesquisa se deixando afetar por esse universo que você trabalhou né exatamente esse universo é o um universo que ele aparece na minha história desde a residência em saúde coletiva em 2005 e ele permanece e é por isso exatamente por esse convívio com essas condições com essas situações e tudo que se aprende que eu fui é, escolhendo estudar o cuidado às crianças em condições, com condições crônicas. Sendo escolhida, né? E sendo escolhida, sendo escolhida. <laughs> sim. E, e com relação aos profissionais, é, a gente viu que tem essa experiência da, do, da, da, de estar diante de uma criança é, com condições crônicas e que passa por uma, o risco da morte permanente, a limitação... Do, do seu agir, porque são profissionais que também são formados dentro de uma lógica curativa de a, trazer uma resposta para uma situação difícil, para que essa criança, para que esse sujeito saia dessa condição e tenha alta, e essa criança permanece. Isso dá uma sensação de fracasso, parece aqui em algumas falas, né? Em alguns momentos eles relatam exatamente isso, essa dificuldade de como é que eu me reconfiguro. Diante de condições, de situações com as quais eu não vou trazer a resposta para salvar essa criança. É, isso é. E é importante que também a gente está falando aqui, como você falou, da formação, né? de entender os limites de um profissional Sim. de saúde. Né? É, na verdade, eu acho que a presença dessas crianças é, na sociedade, né, e, e principalmente dentro do espaço hospitalar e nas transições que isso possa significar depois, quer dizer, quando ela volta para casa e como ela consegue ir para casa, eu acho que a gente fala também nessa presença da necessidade de transformação do, do aparelho formador, né, quer dizer, as universidades, as escolas de enfermagem, né, que formam também os técnicos de enfermagem, não só os profissionais de nível superior, essas pessoas precisam encarnar essa transformação e ver também alguma coisa que eu acho que em alguns momentos a gente pode assinalar, né, que essas crianças nos ensinam né, ou a cronicidade, esse curso longo da doença, essa doença que não se esgota e não se acaba, ela, ela ensina a gente a como cuidar em um tempo prolongado. Então, eu acho que é, tem alguma coisa que é desafiadora, né, e que precisa recolocar o aparelho formador diante disso. Mas eu acho que a gente precisa ver também o tom positivo do contato com essas crianças no sentido do que a gente se transforma quando a gente cuida delas. Esse é um capítulo, inclusive, do livro, né? Exatamente. E é interessante que quando, a gente, quando eu estava fazendo as entrevistas com os profissionais, tinha um momento em que eu perguntava sobre os aspectos positivos e negativos, e eles davam muito mais ênfase aos aspectos Aspectos negativos do que se aprende com elas, do que os aspectos é, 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 positivos do que os negativos. Ah, eles davam mais eles ênfase davam aos, mais positivos. aos positivos Sim. do que aos negativos. Que os negativos eles, eles citavam como a questão da morte, a dificuldade de ver ah, o sofrimento da mãe, uhum. é, a limitação em relação à própria, ao próprio fazer, mas tudo aquilo que essa criança trazia é, de aprendizado não só para o profissional de saúde, mas um aprendizado de vida. Uhum. Em que eles falam, assim, ah, ao longo do tempo, eu aprendi a olhar para minha vida de uma forma diferente. Eu vejo que os meus problemas têm outras dimensões. Então tem um aprendizado que passa por uma uma espécie de filosofia de vida, de olhar para o mundo que o contato com as crianças crônicas, esses encontros com crianças com essas condições crônicas traz. Rever né? seus próprios valores constantemente, né? Uhum. Agora, uma enfermeira de neonatologia, às vezes a pessoa tecnicamente é perfeita, mas não tem o carinho com a criança. Ela, quando fala com o familiar, fala de forma mais agressiva. Então, esse familiar vai dizer que é o pior enfermeiro, o pior técnico. Eu sempre digo que enfermagem é 60% relacionamento e o resto é procedimento. O resto é técnico, o resto é tudo. Também importantíssimo ah, isso, né? Ah. As tesituras do cuidado passam muito por aí, né? Uhum. Aquilo que não é técnico, uhum. mas é do afeto... É do carinho, sim, que sim. são fundamentais. Né? É, e um afeto que ele é tudo isso, né? Quer dizer, ele é o afeto provocador também de bons momentos e maus momentos, né? Quer dizer, quando a gente fala do campo da afetividade, não é só o um mundo encantado, Sim. né? É também o um mundo do desgaste, do sofrimento, do sofrimento do trabalhador, da identificação com a dor dessa criança, né? Quando a gente trabalha até no momento que Camila trouxe, né? Na tese, eu acho que ela é marcadora, né? De um, de um, de um trabalho acadêmico revelador, hoje a gente inclusive já acrescenta a, essa, a esse pensamento sobre a condição crônica a ideia de complexa, né? Quer dizer, ela é mais do que crônica, ela é complexa. Ela é complexa porque ela incorpora não só o campo das tecnologias, mas ela comporta também esse campo desses afetos múltiplos, né? Então, assim, eu acho que tem muito aí que a gente possa pensar essa complexidade como alguma coisa que é inerente às relações. Né? Para então... ilustrar isso que vocês falaram sobre os aprendizados, é uma técnica em enfermagem. Eu acho que aprendi, aprendi muito. Aprendi, não, eu aprendo a cada dia. Eu acho que a gente está aqui para isso, tanto profissionalmente quanto como ser humano. A gente aprende a cada dia, a gente aprende a respeitar a realidade do outro, a não julgar. Às vezes aquela mãe é chata, aquela criança está chorando muito, mas como eu falei, você já se colocou no lugar dela? Ou às vezes ela tem uma doença terminal e está ali rindo, ela está ali com esperança e você às vezes não tem problema tão grande assim e está reclamando, uhum. né? Fala disso que você estava dessa complexidade contando, né? que a, é. que Marta acaba de apontar, dos afetos, não só das condições é. de saúde, mas dos afetos, dos encontros que se dão e o que isso leva o profissional a refletir na sua prática Sim. cotidiana e uhum. em relação à sua vida. Eu vou mostrar agora aqui um gráfico que no caso é a trajetória da Ana e seu filho, adotivo João, para as pessoas terem também uma noção desse, dessa relação com a instituição que as mães, as familiares, são obrigados. Cada, o que é, como é que a gente explica para as pessoas o que é? Na verdade, cada partezinha do gráfico, né? cada quadradinho, aí, retângulo do gráfico, é uma etapa do percurso que ela eh, percorreu... Ao longo dessa trajetória, até o momento em que nós nos encontramos e que eu, a gente se encontra no hospital é. para fazer uma entrevista. É. E isso mostra também né, como que essas relações vão se complexificando, uhum, porque uhum. isso começa a fazer parte da vida, da rotina dessas famílias. Né? Exato. São estações do cuidado. Esse nome, essa expressão veio agora, né? Quer dizer, se você pudesse pensar, né? Um um campo, né, de trajetórias, né, são construídas também a partir desse momento as pessoas, elas têm paradas, mas elas se constroem enquanto pessoas em cada parada, né, um sentido de trajetória enquanto construção pública dessa pessoa, né, então assim elas não constroem só um cuidado privado desse filho, né, nem os profissionais um cuidado privado fechado aos olhos, né, de quem está ao redor então são estações do cuidado, né? E são estações de construção de si também nesse momento público, né? Sim, isso é um momento de interseção. Exatamente. Da trajetória dela Exatamente. enquanto mãe, que Aham. se desenvolve nesses diferentes encontros e que ela passa a compreender esse filho que apresenta uma situação difícil que ela não consegue identificar e a cada momento com erros e acertos, porque aí é uma trajetória repleta também de muitas falhas e muitos problemas, ela se constrói também como mãe nesse uhum. processo. E cada uma, cada história é uma história, né? Uhum. Uma, a mãe, a Ana ainda lá no Sara hospital Sara Bichec, me disseram sobre a comida dele, me ensinaram a fazer santala e eu faço em casa. Na BBR, Associação Brasileira Beneficente de Reabilitação, eu aprendi a fazer alongamento, mas só foram poucas consultas. Cada uma foi me ensinando um pouquinho, mas que é difícil é. Eu não posso deixar ele sozinho. Ele vem se arrastando de bunda, ele levanta o lado direito e vem, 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 vem. <laughs> É bonito aqui, né? porque fala de muitas coisas, um pequeno trecho. Né? Fala dessas instituições que são fundamentais, fala disso que vai se aprendendo ao longo do tempo e fala dessa relação sim, sim. Né? dessa mãe com o filho. Exatamente. Ali ela traz exatamente o quanto esses momentos, que eu selecionei para o livro, é, do, desses pequenos momentos que ela encontra a informação que ela estava precisando e essa informação faz com que ela entenda melhor o filho. Então tinha umas. Uma série de sinais que ele tentava, né, que ele mostrava para ela e que ela não conseguia entender o que significava. E quando ela começa a encontrar as informações, ela começa a poder dialogar com os profissionais, ela entende melhor o que está acontecendo. Quando começa a se encontrar com outras mães, com, se outras mais mães, com outros profissionais, ainda, né? ela começa a entender melhor, ela começa a se apoderar melhor desse cuidado, sentir menos medo assim. do, do que está acontecendo e poder viver melhor essa maternidade um pouco inesperada no caso da, da Ana por ser um filho adotivo em condições um pouco Adverte. adversas o que é que ele tem de Bianca Bayton Marta trouxe esse livro para gente né Bianca já teve aqui no programa a gente pode acessar é. o programa dela também na internet o que é que ele tem esse livro meio que é, nos permite entrar nesse cotidiano a partir dos olhos da mãe Exatamente. Né? Ele é o mergulho numa história. Né? Quer dizer, se Camila abre para a gente um caleidoscópio de muitas histórias, né? a Olivia assume esse protagonismo né? da mãe que tem um filho e que esse o que é que ele tem é a grande pergunta né? inaugural sobre essa criança tão diferente dos padrões. Né? Mas, assim, eu acho que é importante você trazer a Olivia agora e, e a gente pensar né, que essas mulheres que Camila encontrou e que a gente vem encontrando cada vez mais né, junto a essas crianças não são ignorantes sobre seus filhos. Elas sabem muito sobre eles e o que elas sabem entra num saber híbrido com uhum. tudo isso que a gente também oferece a elas. Então, essas mães não são ignorantes e elas trazem para a gente alguma coisa que nos desafia porque elas vão falar parecido com a gente, elas vão nos provocar cada vez mais e eu acho que Olívia, claro que num corte de classe, escolaridade diferente, mas ela tem muitos pontos de encontro com essas mulheres é. que Camila, que antes de tudo são mulheres, né? Elas se tornam mães, mas é, é um dos pedaços das vidas delas né? que a Camila encontrou e trouxe dentro do livro. Né? Inclusive para fazer um, puxar um gancho com o que a Marta vem, acabou de falar, com relação a Ana, essa trajetória dela. E os desencontros e encontros, ela tem um determinado momento da, da entrevista, que ela retraça esse percurso, essa trajetória, e que ela traz tanto aprendizado, uhum, e ela, uhum. ela, ela, ela conversava comigo, e eu falava assim: nossa, quanto. Ela está trazendo de, inform... de aprendizado para mim, de encontro uhum. para mim, porque ela está me trazendo informações que são únicas de um saber construído na Sim. prática, nos encontros, e que me interrogam sobre a formação em saúde, que me interrogam sobre uhum. a forma como a gente cuida, como o cuidado é construído a partir dessa experiência dela. Então, tem um saber. Tem. É... E a gente, com isso que você falou, completa isso tudo, né? Como que uhum. essa comunicação, esse diálogo, esse afeto, esse cuidado Sim. vai circulando entre todas as pessoas para que as crianças e adolescentes uhum. é, em condições crônicas possam ter o cuidado Sim. que merecem, que têm direito. Uhum. Olivia Baiton, eu falei Bianca Baiton, desculpa, é Bianca Baiton, a irmã dela que é atriz. É... <laughs> Parabéns pelo livro, Obrigado. é belíssimo, é um livro carinhoso. É um livro com, com, que, que realmente faz com que a gente também reflita sobre tudo, né? Porque afinal é para isso que servem uhum. as questões humanas. Camila, obrigado. parabéns, Marta, muito obrigado. muito obrigado, parabéns por esse trabalho oh, Mais uma vez vocês. eu gostaria de agradecer a oportunidade de poder falar do livro e, sem dúvida, uhum. o trabalho lindo que a gente <laughs> pôde construir, porque ter a Marta uhum. como minha orientadora foi, assim, um presente na construção desse trabalho. Ficou claro aqui também ah, que, que é um, foi um trabalho bastante em conjunto, dando ainda mais um ponto nessa tecitura. Obrigado pela presença de obrigada. vocês. Obrigada. Muito obrigada. O programa Ciência e Leitura é resultado de uma parceria entre o Canal Saúde e a editora Fiocruz. Se você quiser entrar em contato conosco, mandar sua crítica ou sugestão de leitura, nosso endereço eletrônico é canalsaude.fiocruz.br. Ou então acesse a nossa página no Facebook. A gente se vê no próximo programa. Até lá. Para entrar em contato com a editora Fiocruz, acesse www.fiocruz.br/editora ou ligue para 21-3882-9007.